Para vocês terem uma noção aonde que a gente tá. E a gente tá aqui, ó, em cima de uma das trilhas mais escondidinhas e charmosas do lado sul de Salt Lake, a Rocky Mountain Trailhead. Ela fica aqui em Sandy, no meio de uma área residencial, e se você não souber exatamente onde entrar, você passa direto. Mas olha, vale a pena demais descobrir esse cantinho. Hoje a aventura começa por aqui, ó, nessa trilha aqui que vai levar a gente lá para as montanhas. Logo no começo da trilha já dá para sentir aquele clima mais tranquilo, com as árvores fechando o caminho e o som da água correndo lá embaixo. E sim, essa trilha leva para uma cachoeira escondida que mais parece uma cena de filme. É pequena, mas super charmosa, cercada por pedras enormes, e dependendo da época do ano, a queda da água vem forte. No verão, por exemplo, tem gente que sobe descalço nas pedras só para molhar os pés. É um pouco cansativo, mas eu espero que vale a pena, né, pessoal? Ó, a água lá, vamos chegar mais para cima, deve ter uma queda de água aí. E o mais legal é que essa trilha é super curta e fácil, dá pra fazer rapidinho, mesmo com criança ou só de boa ali sem pressa. É aquele tipo de lugar que ninguém acredita que existe de tão pertinho da cidade. Enquanto você caminha, a paisagem muda várias vezes, tem árvores, paredões de pedras e até uma ponte de madeira no meio do caminho. Simples, mas com uma vibe muito forte. Olha só isso, pessoal. Que vibe massa. Que massa, pessoal. Incrível, hein? Olha isso, pessoal, que perfeito. Deus é perfeito, né? Que perfeito isso aqui.
arco-íris aqui, ó. E quando você chega lá em cima, além da cachoeira, ainda rola aquela vista linda que você tá vendo agora com o meu drone. Pra quem não sabe, esse é o drone DJI Mini 4 Pro, eu vou deixar o link aqui na descrição para você comprar diretamente aqui dos Estados Unidos. Um contraste perfeito entre o verde, as rochas e a água que escorre no meio do nada. Lugar ideal para você respirar fundo, desligar do mundo e só curtir o momento.